Bom, grande arte é algum a passar acaba, tava de ting bambisa competência na cutaba de um lugar para ouvir na competência na artístico de talento, anto para algum a acaba de quieto, não tem mais coisa para ouvir na talentoso por desenvolver, demonstrar na talento. E assim na não sabem que iniciativa para começar com grande arte na Bonaire. Ok, que dia te começa para primeiro viaja, ou como você coletar muito na que engelek te vai suceder? Nós está abri, engelek nós abri inscrição acaba, timbás um pare muito com a inscrever. E audição lotum lugar dia 9 de dezembro na Yom Bonaire, durante de audição é muito na eu bem anca inscrever, também demonstrado num showcase de talento. Lo tem un jury e ore cotu un feedback e duna un punto nan kunan portrari baje cosa kunan ta si bon ki kunan po asi pa mejora nan presentacion nan anto sina e mucha nan komisa inter un trayecto artistico bon bisa kamina nan ta workshop di profesional nan nan ta chance di partisipa den produksion nan teatral e tambe a chance di ting intercambio ku isla nan roman eta tour amplio ku bo por pense engelek maneira que a arte está tomando lugar para o piano, a Holanda acaba de ter o nome de kunstband, então é também não por participar com diferentes disciplinas, desde o baile, rap, canto, hoje em dia, content creating, expo, que é de qual está, bambisa building the kunst, desde diferentes, bambisa toda disciplina artística, não por participar com ele. Bom, toevallig, de outubro, of de novembre que mesmo está de visita na final de Gang de Arte de Aruba também. Deus nos ouvir o invitador de Casa de Cultura de Aruba. Anto e não para presenciar o show. Na Aruba também está bastante acabando organizando. Nós tínhamos laço direto também com a Holanda aqui. Que me intercâmbio lá tomou lugar com a Holanda também. E também agora aqui com Corso. Corso antes estava de tomar lugar de um outro nome. Mas agora aqui nós também é echt direct. Gang de arte entre Turi e Isla, não esperando que depois Isla Riba também por forma parte de DJ. Vou provar profissional na local, profissional na foral de Reino, não? Holanda, Corso, Aruba, que está bezig, echt em filta, tra e biba de talento, que por passa over no conhecimento para emocionar. Lá me visto algo personal de mim, a mim mesmo, Corso também, mas participando de mais chance para a Holanda apresentar um cenário grande, com público grande. Então, eigenlijk, a arte escapa minha vida. Dor de estar bezig com a arte, que também foi caia, que também foi de coisa malu. Dus, a mim por aconselhar para botar meu talento, botar bezig com ele, botar desarrollar. Tem mais opção, não somente o qual que botar mira, ou pene, tá bezig, ok, vai virar doctor, vai virar abogado. Não para quitar nada fora isso, nem, pero se botar um talento, essa aqui dá boa chance para formar parte de gang de arte. Anto para poder desenvolver o mesmo.